Eu comprei esse modelo da Electrolux, tá vendo? É o com 1300 watts de potência. É o Power Speed Ultra, né? Ele tem um filtro EPA, eu comprei por isso. Aí, eu fazendo a limpeza em casa, eu me incomodava com o barulho, que é esse aqui, não sei se vocês vão dar pra ouvir, ó. Eu não vou ligar ele agora, só pra você ver como é que é. Ó, tá vendo? Me contrariar, não tá fazendo agora. Isso, ó. Tá vendo? Esse barulho que faz, ó. Né? Aí eu ficava injuriado. Falei, não, deve ser defeito de fábrica isso, alguma coisa. Tá vendo? Pra ver se vai passar ele. Faz esse barulho, fala, vai incomodar os vizinhos. Vou descobrir o que é. Aí faz 2 meses que eu estou com ele. Vou dar dica pra quem quiser aí, tá? Dica rápida, sem muita frescura. Desmontei toda a parte de baixo dele, tá vendo? Que é esse aqui. E descobri, montei todo, tirei todos os parafusos, mas descobri que na verdade é essa fitinha que é o problema, tá vendo? Essa fitinha, ela é feita, deveria se movimentar para lá e para cá, né? Só que ela é fixa. Ela deveria ir para frente e para trás, só que ela não vai, ela é fixa. Então o que que eu fiz? É só tirar. Você levanta aqui, tá vendo? Aqui no cantinho, você levanta ela um pouquinho e puxa ela, que ela tem um, né? Vendo? Você puxa, acabou o problema. Aí não vai fazer mais esse barulho. Ó. Simples, né? O problema é que fica sem a fitinha, mas acabou o problema, acabou o barulho. Viu, Electrolux? Aprende aí, resolve esse problema, viu? É um defeito de fábrica do produto. Mas o produto é excelente, eu adoro. Nossa, faz uma limpeza maravilhosa.